Olá pessoal, Thiago aqui da ST Dias Eletrônica. Nós recebemos essa Discovery 3 aqui, um defeito no painel de instrumentos, tá? O que acontece? Dá um defeito no painel. Esse aqui é um painel de teste que a gente tem aqui, tá? Ele dá um defeito no painel e o carro não libera o imobilizador, tá? Que é aquele sistema aqui anti-furto, que é essa luzinha que tá piscando aqui. Quando coloca a chave e vai ligar o carro, ela fica piscando e não libera o arranque do carro, deixa o carro imobilizado, tá? Nós fizemos o reparo do próprio painel de instrumentos do original do veículo, tá? E agora o carro funciona 100%, sem defeito, sem avaria nenhuma, tá? Esses defeitos aqui são das luzes que o cliente instalou aqui dentro do carro. Painel de instrumentos, ele dava um defeito de Redcam e agora não tem mais defeitos no painel de instrumentos, no IPC. Então o carro funciona direitinho agora, 100%. Mobilizador, ligou, acendeu, reconheceu, liberou o arranque. Se você tiver uma Discovery, estiver tendo problema com o sistema de imobilizador do veículo, entre em contato com nós da ST Dias Eletrônica e Chaves Automotivas.